existe também um outro tipo de bruxismo, que é o bruxismo do sono. O bruxismo do sono acontece por um problema cerebral que faz desencadear uma cascata de eventos que vão fazer o músculo contrair. E aí esse músculo que contrai, a gente chama de um nome bonito, científico, de atividade muscular mastigatória rítmica. Atividade muscular do músculo da masseter temporal, os músculos da mastigação, que ela é rítmica. Pode ser apertando, rangendo, batendo, encostando os dentes. Tem um movimento ali. Tá? Essa atividade muscular mastigatória rítmica acontece durante o sono, quando o paciente está dormindo, ou em vigília,